Fala galera, muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, é o seguinte, estamos aqui para um agradecimento especial. Batemos aqui hoje 88 mil inscritos no YouTube. Então eu estou muito feliz com essa marca, galera. Uma marca que a gente alcançou aí. Falta apenas 12 mil para a gente chegar na meta dos 100 mil inscritos, beleza, clã? E hoje, galera, nós vamos fazer um esquema, clã. Eu estou aqui no canal do YouTube e vocês sabem que está rolando muita trollagem que o Bruno fez comigo. E hoje eu vou fazer uma revanche com ele, beleza, galera? Então como é que vai funcionar isso? Ele está tomando banho agora, ele está dentro do banheiro. Na água quente, e eu vou pegar um balde com água fria e vou jogar em cima dele, mano. Vamos lá, como a gente fazer isso? Cheião de água, mano. Eu vou chegar lá e Então deixa embaixo a trollagem que você quer que eu faça com ele, beleza? Tamo junto, clã, é nóis.